Bueno, como les decía, esta es la tercera mesa del Coloquio Internacional de Cine y Filosofía entre el trance y la deriva. Y digamos, pues de alguna manera también es la última mesa en la que vamos a estar pensando sobre cosmopolíticas de la imagen. De esta vez, derivas y tránsitos entre mundos afrodiaspóricos. Y vamos a estar, digamos, con tres invitadas muy especiales de Brasil: Tenille Beceja, Minelli. Milena Manfredini y Tatiana Carvalho. Y bueno, les voy a contar un poco sobre ellas. Tenille Becerra es de Valença, Bahía, en Brasil. En 2020 estrenó como directora con los documentales Aleluya, O Canto Infinito do Chicuán y Ventania, Un Corazón de Bahía. Realizadora y productora ejecutiva, licenciada en comunicación, trabaja en el mercado audiovisual de Bahía desde hace 17 años, es poeta, de hecho está en Portugal lanzando un libro de poesías. Bueno, y también estamos con Milena Manfredini, que es cineasta, antropóloga, artista visual y curadora independiente, es licenciada en antropología por la PUC de Río de Janeiro y en cine por la Escuela de Cine Darcy Ribeiro. Y actualmente realiza su investigación de maestría en el programa de Cultura y Territorialidades de la UFI en la línea de fronteras y producción de sentidos. Y de hecho, hoy a la noche aquí en Ciudad de México presencialmente, pues vamos a estar viendo uno de sus cortometrajes que es De un lado del Atlántico. Y por último, Tatiana Carvalho, que es profesora, investigadora en cine audiovisual, doctoranda en la Universidad Federal de Minas Gerais, presidente de APAN, Asociación de Profesionales Negros del Audiovisual, y miembro de FICINE, Foro Itinerante de Cine Negro. Y en la Universidad Federal de Minas Gerais es miembro del grupo de investigación Corallium, Comunicación, Raza y Género. Bueno, ella también es curadora, entonces pues estamos muy felices de estar aquí con ustedes para pensar, digamos, estas dimensiones afrodiaspóricas de lo que podría ser, digamos, esta idea de cosmopolíticas de la imagen. Entonces, bueno, como les decía, la mesa va a ser en portugués. Les pedí a nuestras invitadas que hablasen lento para que, digamos, puedan acompañar un poco mejor. Pero bueno, pero también hace parte, pues, de esta intención de que el evento es internacional y, pues, estas son las dos lenguas mayoritarias del continente. Entonces, boom, então, Tenille ou Tatiana, quem quer começar? Posso começar? Buenos dias. Isso é es tudo que vou falar em espanhol, porque meu espanhol não é bom. Muito obrigada pelo convite, Sebastian, mais uma vez. Agradeço também às pessoas que organizam esse evento, parabenizo. Essas discussões são muito importantes, sobretudo nesse momento para nós, na América Latina. Agradeço poder também estar na companhia aqui de Tenille e de Milena, que são pessoas que eu admiro muito, assim, pessoalmente e o trabalho. Então, estou muito feliz de estar aqui. Eu quero compartilhar hoje com vocês um pouco do que eu venho investigando, né? Que é provocado pelo uma investigação que nasce de um trabalho de curadoria num momento muito rico e fértil do cinema brasileiro, né? Que é o momento em que a gente tem o resultado de processos históricos que possibilitam a emergência de um grupo grande de pessoas negras produzindo, sobretudo em curtas metragens inicialmente, mas também em longas metragens e no audiovisual como um todo, não só no cinema, também uma grande presença dessa produção na televisão hegemônica brasileira e em plataformas de vídeo sob demanda, assim, as nossas narrativas, né? Negras, num sentido de um protagonismo não só nas histórias em si, né, nas telas, no que a gente vê nas telas, mas também em processos de criação, né, um protagonismo
nos processos de criação. É, eu digo isso e pareço e posso soar excessivamente otimista, mas a gente ainda tem muito que avançar, não chegamos em um lugar ideal ainda, né? Está muito longe disso, mas está muito melhor do que já esteve. E entendendo o meu otimismo, num contexto que a gente passou recentemente por 4 anos de uma sistemática ação institucional, política, para impedir que a gente seguisse fazendo filmes e pensando sobre cinema, né? Então, por isso, meu otimismo, esse lugar de resistência é fruto de, como disse, um processo histórico. Então, vou gastar um tempinho aqui num preâmbulo sobre esse processo histórico para depois falar especificamente deste tema, né? Porque eu acho que uma coisa não está dissociada da outra. É, não sei até que ponto vocês conhecem o contexto brasileiro, mas a democracia brasileira é recente, né? Assim, passamos por período, como vários outros países da América Latina, de ditaduras. E aí, no final dos anos 80, em 1988, a gente tem a Constituição Cidadã, que faz 25 anos, 35 anos este ano, né? Que a gente celebra bastante, que é um primeiro momento em que institucionalmente se reconhece o racismo num país que tem, pelos dados atuais, 56% de população negra. E que foi, como grande parte da América, aliás, como a totalidade da América Latina, colonizado por europeus, né? E que é um dos lugares que mais recebeu pessoas negras escravizadas no mundo. E é o lugar em que há mais população negra fora da África, né? Então, esse reconhecimento institucional das demandas, né, negras, ele se dá na Constituição de 1988, do ponto de vista federal. E daí derivam, e obviamente isso se dá em função da luta de um movimento negro organizado. Então, daí deriva uma série de ações, tanto da sociedade quanto do próprio governo. A sociedade civil organizada vai pressionando o governo. Isso gera uma série de ações que eu não vou entrar em detalhes aqui, mas quero frisar algumas que se dão a partir dos anos 2000, que são políticas públicas de ações afirmativas, que elas são um reflexo dessas mobilizações sociais, né? Não são uma benesse de um governo, mas obviamente é um governo que acolhe as demandas sociais. E essas políticas públicas e essa articulação da sociedade possibilitaram um cenário que, na minha avaliação, é irreversível. Porque houve um investimento em dois pontos fundamentais, a educação e a cultura. Dito isso, é importante, eu acho importante frisar isso, porque essa não existe coincidência, não é por acaso, e aí eu vou passar alguns dados, que hoje a gente vê um volume grande de pessoas negras realizadoras no audiovisual, diferente do que víamos tempos atrás. E a gente tem uma discrepância, pensando no mercado, né? Os dados oficiais que temos sobre a produção negra, direção e roteiro, por exemplo, são de 2016, 2017. Os dados oficiais produzidos pelo governo, a Agência Nacional de Cinema, que registra os filmes comerciais. E os dados mais recentes também são terríveis, porque uma população de 56% de pessoas negras tem 2% de participação em roteiro e direção de filmes. Ao passo que, e aí eu já entro na minha pesquisa, eu estou com um conjunto de 603 curtas-metragens que foram inscritos num dos grandes festivais de cinema brasileiro daqui, que é a Mostra de Cinema de Tiradentes, que pela primeira vez em 2018, solicita a autodeclaração de raça e gênero na inscrição dos filmes, a raça e gênero de quem dirige os filmes, e aí me deparo com isso, né? Eu estava na curadoria, por isso que fui me engajar para entender esse fenômeno, né? Se a gente tinha essa porcentagem de 2%, e essa porcentagem de menos de 2% significa não havia mulheres negras, e havia 2 ou 3, no máximo, longas metragens por ano, como segue havendo agora um número um pouco maior. Mas aí me deparo com isso, 603 filmes em 3 anos com pessoas autodeclaradas negras na direção, né?
E aí olho para esses filmes e percebo, e começo a investigar isso, né? E há uma heterogeneidade muito grande, de abordagens e, sobretudo, de formas. E essas formas que passam a me interessar mais. E compreender não só o cinema, compreender ou reiterar uma compreensão do cinema, não só como esse lugar, de elaboração da vida, né? As histórias gestadas a partir de vivências, né? Então, a gente está dizendo aí, por exemplo, pode dizer a partir disso, o que se nomeia como representação, né? Essas histórias gestadas a partir de vivências negras, o que poderia também circunscrever essa investigação ao campo da representatividade. Mas o que me interessa é. Não que esses dois pontos não sejam relevantes, mas o que me interessa nessa pesquisa é entender como essa elaboração de vivências e conhecimentos se dá no cinema produzido por pessoas negras, concebido, realizado por pessoas negras. Isso vai ao encontro de outras discussões, por exemplo, quando a gente olha para o que Michael Gillespie vai definir como filme Blackness, por exemplo, que ele vai dizer dessa experiência, mas que não é uma forma constituída, é mais uma pergunta, né? E também de estudos de outros campos, como, por exemplo, a dramaturgia negra, o teatro negro, que aqui no Brasil é muito forte, né? E é uma provocação que me interessa bastante, porque esses estudos sobre a dramaturgia produzida por pessoas negras no Brasil, a gente tem uma intelectual central nesses estudos, que é a Leda Maria Martins, que ela é da tradição filosófica bantu. Então, ela traz para as elaborações das vivências negras nos palcos e nas dramaturgias, uma compreensão de um pensamento que está, inclusive, em grande parte dessas elaborações, que não diz respeito a um arcabouço teórico ocidental, eurocêntrico, que também herdamos aqui, né, na América Latina, e que nos constitui, assim, enquanto pensamento sobre sociedade, né? E aqui eu acredito que não seja necessário eu repetir diversas coisas que acho que vocês já tenham ouvido, sobre, por exemplo, o questionamento que esse pensamento afro-brasileiro ou afro-latino-americano, no meu caso específico, do que eu estou olhando, de origem banto e iorubá, por exemplo, como esse pensamento ele é frontalmente contestador de uma ideia de sujeito universal, do sujeito autodeterminado kantiano, por exemplo, da temporalidade linear hegeliana, que vai sustentar, nutrir a ideia de progresso, que determina, inclusive, os processos de colonização ao dizer o que é civilizado ou não, né? Então, o contraponto, de um lado, é fundamentalmente filosófico. E isso gera importantes formas fílmicas. E não estou dizendo que as formas fílmicas que existem e que estão aí colocadas a partir de uma tradição também eurocêntrica, entendendo que o cinema surge naquele continente, que essas formas fílmicas aí colocadas não nos sirvam. A questão não é essa. A questão é o como, de novo essa palavra, que me interessa entender assim, como esses filmes se constituem em processos de elaboração de pensamento negro, né? E dizer de pensamento negro é um risco, sei, porque pode nos levar a entender algo como essencializado ou uma homogeneização. Mas é importante também a gente relativizar isso. Não estou dizendo aqui de uma essência negra, mas de traços comuns à experiência negra em contextos da brutalidade afrodiaspórica. Não há nada de uma origem essencializada do ponto de vista de uma mirada colonial ocidental que determina o que é negro a partir de uma exterioridade, né? E aí temos como referência, por exemplo, a poeta canadense Joan Brand, que ela vai dizer do quanto nossa existência é aprisionada numa metáfora. Essa é uma citação dela. A partir de processos das portas do não retorno. Ela tem um livro belíssimo, chamado O Mapa para a Porta do Não Retorno,
No original é A Map to the Door of No Return, em que ela tem um trecho em que ela vai discutir justamente isso, né? Assim, onde está a nossa origem? A nossa origem está em processos de dispossessão de si e do território, na transformação, primeiro brutal naquele continente, de sujeitos em objetos, numa tentativa forçada de nos transformar, em objetos, mas, sobretudo, de uma tentativa brutal de apagamento do pertencimento subjetivo, territorial, identitário, entendendo as dimensões étnicas, né? Mas, ao mesmo tempo, o que se refaz na travessia e neste continente em que vivemos, né? Do ponto de vista não só de uma subsistência ou de uma sobrevivência, física, mas da sobrevivência do que nos constitui, né? Assim, inclusive filosoficamente. Então, ela vai dizer dessa dimensão de invenção que é comum à experiência afrodiaspórica. Nós somos ficção. E nesse sentido, para ela, e não só ela vai falar isso, a Quilimbembe também vai dizer que a própria ideia de raça é uma ficção, né, definida por uma exterioridade, lá no Crítica da Razão Negra, e a universalidade como uma autoficção, né? E aí, enquanto sujeitos que eu estou chamando de corpos ficção, né, e corpo aqui tem uma centralidade, voltando lá à Leda Maria Martins e aos estudos de dramaturgia negra, entendendo esse corpo como, na sua dimensão, citando a Leda Maria Martins, afrográfica, né? Que é um corpo-memória e o conhecimento num questionamento, e que mobiliza o conhecimento de uma forma que questiona o próprio modo como, no Ocidente, e a própria filosofia ocidental, de origem eurocêntrica, determina o que é conhecimento, né? O penso logo existo, que separa corpo de mente, homem de natureza, e estou usando aqui em português a palavra homem propositalmente, porque nossa língua é absurdamente patriarcal, como várias outras línguas latinas. Esse homem aqui é sinônimo, no caso da língua portuguesa, de humano. O que diz também dessa ficção de universalidade, né? Do ponto de vista de gênero. Mas não é a minha questão aqui, o gênero. Voltando à questão da raça e do cinema, a ideia de corpo, para mim, me parece central enquanto uma provocação para dizer de uma conciliação. E aí voltamos à questão cosmopoética, né? Para dizer de uma conciliação, que uma ideia de pensamento nos possibilita, desse corpo afrográfico, que carrega memórias e potências de conhecimento, saberes, articula saberes, e de onde emana, ou que é o corpo que guarda e emana a experiência vivida. E que, portanto, é a partir daí que se cria o filme. E da comunhão de corpos, né? Por isso, penso também, e não vou entrar aqui nos detalhes sobre aquilombamento, mas eu tenho formulado na minha pesquisa a ideia de quilombo cinema, por quê? Estamos falando ali o número, né? 603 filmes, 603 experiências distintas, né? E que são nutridas por uma história de lutas no país, e que são nutridas, direta ou indiretamente, por um ambiente de pesquisa, de crítica, de curadoria, de elaboração de espaços de exibição e de um público negro, negros. Todas essas experiências, que se comunicam direta ou indiretamente em várias dimensões. Sim, Sebastião, obrigado. Quilombo é essa forma inicialmente, né? O território em que se juntam pessoas que criam a fuga e o refúgio fisicamente para poderem viver ali a sua humanidade e, portanto, criar uma sociedade dentro de uma sociedade, criar uma sociedade que possam ser seres humanos em sua plenitude, a despeito do que a sociedade mais ampla determina, né? A sociedade colonial determina como objetos para aqueles sujeitos. E na sua dimensão ideológica, como diz uma historiadora maravilhosa aqui no Brasil, a Maria Beatriz Nascimento, infelizmente já falecida, o quilombo em sua dimensão ideológica, nos possibilita uma ficção participativa e uma correção da nacionalidade.
né? E entender o quilombo cinema é entender processos de criação que possibilitam a existência de um conjunto de pessoas e de filmes que vai formular uma forma, um modo de ser, de pensar a partir de um modo de ser que existe a despeito do que historicamente é determinado para nós. E eu não estou dizendo só de representação e representatividade. E aí, para encerrar, vou entrar especificamente nas questões da forma fílmica, depois a gente pode conversar um pouco mais sobre elas, vou passar rapidamente. Porque a gente tem formulações que organizam as formas dos filmes a partir de um pensamento negro, ou podem ser vistas a partir de um pensamento negro. De novo, não estou dizendo o negro como algo essencial, mas algo que condensa uma experiência, né, afrodiaspórica, no meu caso, brasileira, mas que tem ressonância. E eu estou falando de ressonância, por exemplo, com a ideia de duplo, por exemplo, né? O Du Bois, desde o início do século passado, já formulava a ideia de que nossa existência é dupla, a dupla consciência, por exemplo. Né? Ele fala, o livro dele, As Almas do Povo Negro, ele vai dizer, né, nas palavras dele, eu sou um americano e um negro. A Leda Maria Martins, ela tem uma formulação muito parecida, a partir, obviamente, do que ela também leu de Du Bois, que ela vai dizer que somos essencialmente bilíngues, fundamentalmente bilíngues, porque a gente lida com uma sociedade branca que é talhada estruturalmente para não nos considerar em nossa plena humanidade. Mas a gente se considera em nossa plena humanidade, então como lidar com isso? E aí cito um filme que ele se estrutura dessa maneira, com dois dispositivos que são historicamente aí do cinema hegemônico, né? Desse cinema de origem eurocêntrica, que é a criação de um duplo, Doppelganger, estou até usando uma palavra alemã aqui, que tem a ver lá com a filosofia, mas como que isso é emulado no cinema, né? Uma mesma atriz interpreta dois personagens que são derivas de uma figura só, e esse duplo como uma proteção psíquica, né? Para algum trauma que o sujeito sofreu. Então, ela vai. Esse filme que eu estou citando aqui chama República, da Grace Passot. Daqui a pouco eu posso até colocar o link aqui para vocês. Que a Grace é uma atriz, dramaturga extraordinária, e ela cria esse duplo para dizer de uma vivência pandêmica, inclusive, né? E ela vai desdobrando essa ideia de duplo com dentro e fora, por conta do confinamento, né? Do pertencer e não pertencer. Então, ela vai fazendo jogos formais que reverberam essa ideia de duplo. E, obviamente, ela não me disse que essa foi a intenção dela. De novo, o corpo afrográfico que guarda uma memória que não necessariamente está na consciência naquele momento, ou nessa racionalidade que é restrita, né? Quando a gente pensa que o pensamento ou que o saber está só nessa racionalidade, nessa percepção ocidental. Então, esse corpo afrográfico de Grace, que guarda essa memória coletiva afrodiaspórica, articula uma forma fílmica que se constitui nesse duplo. E não só nesse, eu falei dois, não só esse duplo, eu falei dois dispositivos, né? O duplo Doppelganger e o Mizanabim, por exemplo. O Mizanabim nesse sentido de uma história dentro de uma história, que se desdobra também dentro de uma outra história. E ela vai colocando a gente nessa vertigem, não só em minha interpretação e análise desse filme, como uma elaboração formal de representação, mas algo que possibilita uma experiência estética. Uma experiência estética que é um gatilho para quem consegue ali se identificar com essa vivência afrodiaspórica bilíngue ou da dupla consciência, né? Trago por fim, só para dizer desse filme, mas poderíamos dizer de vários outros, o filme de Milena também, que lida com uma lógica de temporalidade de sobreposições, né, que tem a ver com essa dinâmica a partir da filosofia Banto, que rompe com essa linearidade do tempo do progresso ocidental, e citei Hegel, mas tem vários outros, né?
que pela filosofia banto vai dizer do tempo espiralar, porque me parece, não só a mim, mas se formos pegar a Denise Ferreira da Silva, o próprio Achille Mbembe, a Leda Mara Martins, vários outros, a Sueli Carneiro também, né, que vai discutir o dispositivo da racialidade, a gente não consegue justificar a reiterada repressão e repulsa à negrura nas nossas sociedades com a ideia de progresso. Com a ideia de progressão temporal, né? A espiralidade temporal nos ajuda a compreender o porquê da sobreposição e reiteração das violências e das resistências que o filme da Milena traz, né? Quer dizer, o filme da Milena faz muito mais que isso, mas eu estou citando só um aspecto para a gente pensar um pouco juntos aqui essa ideia de elaborações formais a partir de uma cosmopoética que tem a ver, me parece, com essas vivências afrodiaspóricas na perspectiva aqui do Brasil e desse conjunto de filmes para o qual eu estou olhando. Enfim, é isso. Agradeço demais e quero ouvir Tenille e Milena e a gente segue depois na interação. Tatiana, é sempre muito bom te escutar. E, bom, acho que tem ali elementos bem potentes, né? Esses corpos afrográficos, né? Toda essa potência do quilombo, da fuga, né? E, bom, com essas imagens, né? Esses duplos, essas encenações em abismo, né? São essa fuga, né? Que não para, né? E acho que essa questão do duplo, né? É o que trabalho particularmente com dimensões de Urubá. Penso muito em como cosmologicamente o duplo é constituinte, né? Digamos, Aie e Orum, né? Entre a terra e o céu, né? Tudo o que se acontece. Então, bom, depois a gente conversa, mas é muito bom. Olá, buenos dias a todos, buenas tardes, a los que, como eu, estão em um lugar onde o dia já vai terminar. Estou muito feliz de estar aqui, agradeço a Sebastian, agradeço a todos os organizadores também desse encontro, com tantas presenças e tantos diálogos tão interessantes e tão importantes, né, para um caminho comum, não só da América Latina, uma integração tão necessária, né, mas acho que para o pensamento de forma geral e para as artes. Estou muito feliz de estar aqui ao lado de Tatiana e de Milena e de Sebastião, pessoas que eu acompanho e cujos pensamentos e trabalhos me nutrem, também alimentam os meus pensamentos e devaneios. Eu vou compartilhar um pouco com vocês hoje o resultado de uma pesquisa que foi terminada no fim do ano passado, um caminho que continua aberto na minha prática cinematográfica, mas sobretudo no meu pensamento em torno das imagens, que são questões que a pesquisa me ajudou de alguma maneira a estruturar, mas são perguntas que eu não encontrei resposta, e isso me alegra no sentido de estar caminhando com o pensamento, né? Uma vez que esse caminho agora de uma espécie de contra-colonização ou de busca de ferramentas de pensamento mais próprias ao nosso percurso histórico, social, seja uma demanda e uma tarefa que todos vivenciam, né? Eu falo, a minha pesquisa ela se volta para um contexto brasileiro de um universo afro-ameríndio, que é uma pesquisa em torno dos caboclos, que tem uma relação muito forte com a cultura popular de forma geral e com uma cultura religiosa que está muito ligada às filosofias e às matrizes culturais banto, dos povos bantos que chegaram no Brasil e que fundaram também tudo que a gente conhece hoje como cultura.
Então, me interessava, depois de anos de prática no cinema, entender, e é muito interessante, Tatiana, como a sua fala e a sua pesquisa dialoga com esse trabalho, porque me interessava compreender em determinado momento de que forma olhávamos e pensávamos as imagens e como, de alguma maneira, essas imagens elas poderiam incorporar e até em um sentido mais amplo e espiritual, até de certa maneira, poderiam incorporar princípios cosmológicos que dessem conta de uma outra forma de ver e estar no mundo, mais próximo às cosmovisões ameríndias, africanas, afro-brasileiras, afro-ameríndias e tudo que todo esse grande conjunto que vem nos norteando, né? Até então. Tem algumas passagens de texto que eu queria compartilhar, porque elas trazem questões que são que dialogam diretamente com o tema, né, proposto ali para a mesa. Essa ideia de cosmopoética, ela é uma ideia central também dentro do trabalho, entender de que maneira movemos uma espécie de energia estética em torno de outras cosmovisões, né, como isso se relaciona, no meu caso específico, com o cinema, e de uma forma mais filosófica com o próprio pensamento em torno da imagem. Então, quando Tatiana fala de uma investigação ali em torno da forma, dialoga diretamente comigo, ao passo que eu fui buscar compreender uma espécie de direção em torno das forças, né, que conjugam as imagens e como é que isso, de alguma maneira, se expressa ou se materializa em uma realização audiovisual. Entendendo que os caminhos do pensamento, eles são, na maioria das vezes, fugidios e nos atravessam, né? Como nos atravessam todo esse conjunto poético, cósmico, filosófico e, enfim, uma densidade povoada, né? E na pesquisa eu parto do princípio que é dessa densidade rumorosa, né, onde habitam tantos rumores, que as dimensões do viver se realizam. Então, eu começo entendendo que as primeiras imagens que trazemos da nossa experiência ali ainda no estado metamórfico, né, de formação, elas estão envoltas por opacidade. Então, compreender que a relação com as imagens que é dada a partir do cinema e do surgimento do cinema e todo o campo de visibilidade que é reivindicado para a imagem, ele desconsidera toda uma tradição milenar de pensar a imagem como aparições, como instâncias ontológicas que orientam a nossa existência, seja através dos sonhos, através dos devaneios. Então, compreender esse alargamento da própria noção de imagem foi também uma busca, tem sido uma busca. Então, é uma pergunta, as imagens me remetem a uma pergunta que é de onde viemos, né? Essas primeiras imagens me provocam a pensar um pouco isso e criar um diálogo com essas imagens interiores e exteriores, né? Na cosmologia dos povos ameríndios e aí em toda a América Latina, as imagens elas têm um papel fundamental na organização da realidade vivida e no nosso diálogo com diferentes perspectivas dos diversos seres, né? Com uma natureza incontrolável, elas habitam o mundo como nós e elas irrompem, elas nos interpelam, trazendo outras instâncias, mensagens se interpretadas, mas o fato é que elas instruem e agem diretamente sobre o que é o tempo presente, sobre a nossa vivência, né? Um modo de acesso às mais distantes alteridades, porque elas nos permitem deslocar uma perspectiva de vivência, de atuação, elas são como elos de tempo.
eu tomo dessa maneira na pesquisa, como elos de tempo que nos ajudam a percorrer os caminhos do infinito. Então, a partir disso, é a imagem que eu pergunto. Faço uma série de perguntas. Ainda que eu não saiba se haverão respostas. A gente vai descobrindo isso juntos. Esse é um ótimo ambiente para perguntar. É, o meu universo de questionamento parte, então, dos caboclos. Os caboclos são entidades espirituais aqui no Brasil que manifestam potências de atuação da cura e da recriação da vida. Eles são mobilizados enquanto entidades espirituais num encontro entre cosmologias ameríndias e bantos. Assim, historicamente, são localizados, né? E eles instauram no plano físico, simbólico, espiritual, alianças que surgem desde que são relatadas, surgem como modo de resistência ao projeto colonial e suas práticas de invasão, apropriação, escravização e morte. Os caboclos, diferente dos outros sistemas religiosos que se conformaram dentro de alguns marcos míticos, eles escapam a todos os sistemas. Eles são atravessamentos, estão presentes em muitos sistemas religiosos e, como eu disse inicialmente, estão muito presentes na cultura popular. Eles são uma realidade viva dentro da dinâmica sensível das artes, seja da música, principalmente da música, e esse é um recorte do meu trabalho. Então, pensar nos caboclos é, de alguma maneira, pensar também em uma infinitude, em uma impossibilidade de contornar, digamos, um universo de observação, por ser um ambiente extremamente dinâmico, né, de recriação. Então, eu tomo isso mesmo como uma provocação para pensar os caboclos como uma dinamização da própria potência de recriação da vida. A partir disso, eu começo a trilhar um caminho de pensamento em torno do sincretismo, que não pensa mais a sujeição de conjuntos simbólicos de um povo a outro, mas que pensa justamente na potência de criação do novo a partir dos diversos cruzamentos. E nisso eu trago a presença de Beatriz Nascimento, que é uma grande inspiração, uma grande pensadora, uma grande presença, muito forte, para pensar justamente as potências de invenção que surgem nesse encontro. Para isso é necessário recusar os mitos de origem, marcos de filiação, justamente que engendram o poder, que engendram as gramáticas por onde o mundo passa a ser lido, né? Então, voltando aos caboclos, que são operadores da fronteira entre a face física e espiritual do mundo, eu os vejo como agenciadores de conexão, que criam uma convergência de conexões e que constituem, a partir disso, um sistema complexo de práticas mágicas que convergem para o que eu vou chamar de cosmopoética cabocla. Uma manifestação dessa sabedoria do cruzamento, eles são uma astúcia da força sobre a forma. É muito interessante que o conjunto, o repertório simbólico dos caboclos, ele tem presente tanto os referenciais ameríndios quanto africanos, quanto portugueses, europeus. Ele reúne absolutamente tudo. E o que eu vou perseguir no trabalho é o entendimento de que, para além do que é visível da forma que está dada, outras forças são mobilizadas naquele conjunto, que criam relações que estão além da percepção que nós, em geral, temos com a imagem, que é uma visão que foi dada, como Tatiana situou bem, assim, ali a partir do surgimento do cinema, que surge dentro de um contexto histórico e social já do início do capitalismo, assim, de um pensamento mesmo de dominação global. Então, ele tem as suas
as suas gramáticas, as suas delimitações bem compostas dentro de um contexto específico, e todo esse pensamento da imagem que escapa a essa gramática, ele então fica fora, e penso que agora um dos nossos desafios é compreender de que maneira nós restituímos esses valores, né? A própria imagem, ampliando não só a rede de significados, mas, sobretudo, o conjunto de forças que as imagens podem mobilizar. Então, é importante pensar sempre que a abordagem para um caminho como esse é contra-essencialista também. Assim, é difícil pensar, ainda que seja fundamental, os contornos, as margens, né? Para que a gente possa dar curso também a um pensamento, a um entendimento, é importante pensar também que há sempre margens ocultas, né? Dentro desse trabalho, eu crio, então, uma noção que se chama imagear, que é uma forma de pensar a imagem a partir da ideia de que as imagens nos veem e nos fazem, né? De alguma maneira. Eu sempre brincava em todos os filmes que eu fazia que os filmes é que nos fazem, né? Não somos nós que fazemos os filmes, é um conjunto complexo ali de encontros, de acontecimentos que convergem para uma determinada expressão, uma expressão que carrega muitas singularidades, né? Assim, então, uma determinação de um criador. No caso do cinema, nunca acreditei muito nisso. Nesse trabalho, eu dialogo muito com Benetton Toambona, quando ele traz a noção de cosmopoética naquele livro lindo, quando ele fala, sobretudo, que cosmopoética é um modo, como outros, de apontar uma relação com o mundo que privilegia a escuta, as ressonâncias, as correspondências, mais do que a visão. Isso, para mim, é especialmente provocador, porque no meu trabalho eu investigo as imagens que surgem dos cantos. Eu faço uma espécie de iconografia do invisível a partir das letras das cantigas dos caboclos. São aquelas imagens que são sugeridas nas cantigas que me levam a pensar nesse campo de ressonâncias que Denetem utiliza para pensar a cosmopoética e de como isso, de alguma maneira, pode se manifestar num pensamento por imagem. Uma filósofo, Eduardo Glissant, que tece também uma outra gramática de escrita, né, e de pensamento a partir da realidade das Antilhas, e que fala necessariamente que devemos, de alguma maneira, renunciar às análises tradicionais, à forma tradicional do pensamento. É preciso encontrar um ponto de justo equilíbrio ou mediação entre as formas de estarmos e percebermos o mundo que herdamos, das quais somos herdeiros, que são essas formas, e a forma como, então, engendramos pensamento, criamos formas, né? E aí, nesse sentido, a linguagem é das primeiras questões, porque ela não é inocente. Estamos com todo esse arcabouço aí de significados, do próprio ímpeto de nomear, quando a gente pensa, por exemplo, nos Machaca ali, que estão perto de você, Tatiana, sul da Bahia, entre Minas Gerais, por exemplo, o termo que chamamos imagem, ele congrega quatro ou cinco diferentes sentidos, né? Então, compreender também que é preciso alargarmos o vocabulário, o pensamento em torno das palavras ou das expressões é fundamental. Porque nomear tem sido também uma dessas tarefas de limitar nesse processo colonial, né? Então, de alguma maneira, abrir essas palavras é também um desafio que eu acho que está dado para todo mundo que está, enfim, nessa
fronteira, né? Tem uma, e aí dentro desse desafio, a própria noção de tempo é uma noção fundamental também, e Leda Maria Martins, que Tatiana citou também, que é outro pensamento fundamental, traz a ideia de tempo espiralar, um tempo onde tudo habita, e para mim essa é um marcador fundamental para o pensamento, essa noção de imargear, de uma relação, um diálogo entre esse ponto de vista de quem vê e de quem é visto a partir da imagem, se relaciona também com essa noção de Leda. E tem um outro pensador também, que é o congolês Bunseki Foucault. Ele foi muito importante para a estruturação dessa iconografia do invisível, de pensar imagens do canto, quando ele pensa, define, na verdade não define, né, porque ele tem um estudo a partir da mitologia Congo, e ele fala que o pensamento em torno da imagem se relaciona com o que ele chama de palavra-frequência. Então ele vai desenvolver todo um pensamento que fala em torno da comunicação, que fala dessa rede de emissão e recepção de radiações, né? Então, perceber a imagem dentro de um campo de ressonância e de radiações passa a ser fundamental também para poder acessar esse outro lado, que vai além do visível, além do sentido, e que vai pensar as imagens, então, como elos de uma trama maior de relações, né? Isso tudo para pensar de alguma maneira, enfim, como responder aos desafios desse novo tempo, né? Quando você fala do corpo, grafia, é maravilhoso, porque eu me pergunto quais são as grafias que podem corresponder ao tamanho desse desafio de reescrever, ou pelo menos de dar curso, já que reescrever sugere uma imagem de voltar atrás, mas pensando num futuro mesmo, de quais são as grafias e as forças que precisamos mobilizar para instituir formas expressivas que se conectem com a dimensão cosmológica que nós, e aí eu nos situo aqui na América Latina, damos à existência, né? Então, bom, passei um pouco pelo pensamento de Davi Kopenawa, que é uma liderança importante no Brasil, né, do povo Yanomami, para pensar essa dimensão ontológica da imagem, que é o que eu vou reivindicar no trabalho. E, a partir disso, então, eu trago essa ideia de radiação, de vibração, para pensar a imagem como um campo sensível mesmo. Tem uma frase muito bonita do filósofo Tigana Santana, que é também cantor, a partir do pensamento de Foucault, que ele fala que imagem é o que se sente. Então, esse é um norteador também importante, que vai orientar essa ideia de imagear, que eu desenvolvo no trabalho, como percorremos essas imagens. E aí, como eu disse no início, ainda que o trabalho seja composto de perguntas, uma das perguntas é essa: como podemos entender a imagem a partir desses referenciais todos, do ponto de vista não só de quem as percebe, mas principalmente de quem as produz também, né? E aí eu interrogo o campo do cinema mesmo: de que maneira as nossas imagens convocam essas forças de pensamento, entendendo que elas são instâncias de diálogo intraespecífico, né, entre espécies, entre dimensões espirituais, sensíveis, de que maneira podemos avançar nesse sentido, né? Então, hoje eu estava pensando a respeito disso, e tem
uma fala que eu acho muito bonita de um músico brasileiro com quem eu tenho uma relação de proximidade e cujo pensamento me inspira profundamente também, se chama Mateus Aleluia, e ele fala que a natureza tem leis, o homem é que tem moral. Essa ideia de atravessar um tempo onde tudo habita me faz tentar me conectar com um pensamento que vai além de um tempo histórico curto, como é o de uma vida de uma pessoa, né? Eu sinto que a gente tenta entender as coisas a partir de um tempo que seria o nosso tempo de vida, 80, 90 anos, quando há processos que são muito mais longos e que demandam muito mais tempo. Então, essa fala de Mateus, que a natureza tem leis, o homem é que tem moral, me provoca também a pensar em processos de tempo mais longos, para de alguma maneira apontar, né, algum horizonte futuro, onde as coisas, onde talvez esses desafios nossos já tenham avançado. E como o Tatiana falou, eu concordo que temos avançado muito timidamente, e a nossa tarefa é tentar fazer com que avancem um pouco mais rápido, né? Bom, é isso. Acho que tem um conjunto aí de ideias que eu quis trazer para que a gente possa dialogar, sobretudo, entendendo. Não vou demorar muito também, porque só para falar dos caboclos eu acho que eu precisaria de um dia, e olhe lá, é uma tarefa interminável, mas assim, deixo como um desejo de partilha mesmo, assim, para que todos possam conhecer esse universo das cantigas dos caboclos. São universos que chamaríamos de sincréticos, e como eu disse, eu aposto numa outra linha de pensamento, eu aposto no entendimento de que existe ali um dispositivo de devoração da forma e transformação da força. Tem uma coisa muito interessante que acontecia, que tem registros aqui no Brasil no século XVI ainda, e que existia, e que tem registros em vários países da América Latina, que é uma prática chamada de rebatismo. Os indígenas, então, quando conseguiam, né, escapar ou tinham passado por um processo de evangelização e se reorganizavam em aldeias, em qualquer tipo de quilombo, de agrupamento, de resistência ao processo da colonização, eles então tinham essa prática de rebatismo. O rebatismo era um batismo que tirava o batismo dos cristãos, né? Eu acho isso tão interessante porque, do ponto de vista da forma, eles usam a mesma força, a mesma forma, mas eles estão mobilizando uma força contrária, oposta. Se o batismo convocava uma força de sujeição aos princípios, né, católicos, ali no rebatismo eles convocavam uma força que anulasse aquilo. Então, essa chave para mim foi muito importante para pensar que há um caminho para além das formas, e que é justamente nas forças que estão sendo mobilizadas para a recriação de um outro mundo. Mas essas forças não são visíveis, então o nosso desafio é entender de que maneira a gente pode percebê-las, entrar em diálogo com elas e, bom, dar passagem à vida nas suas múltiplas formas de encontrar caminho, né? Acho que é isso que eu poderia falar aqui para seguirmos aí no diálogo. Obrigado. Obrigado, Tanile. Bom, venho acompanhando, né, teu trabalho faz um tempo, né, me aproximando. Enfim, a gente troca muito. Mas acho que tem ali, né, para só sublinhar algumas coisas, a gente depois conversa, mas acho que, enfim, né, a Tatiana propõe, né, essa cosmopoética quilombola, e você uma cabocla, sendo que uma vai nessa direção de processo de despossessão, né, e a cabocla vai nessa operação de fronteiras, né, de princípios de variação, né, como você falou, de devoração de formas, transformação de forças, em meio a esses imargear, né, como disposição, né,
E acho que é justo, né? Isso vai compondo possíveis caminhos, como você disse, perguntas, trilhas, né, para essa travessia de ir em direção a essa cosmopolítica e cosmopoética da imagem, desde, digamos, essas disposições caboclas, quilombolas. E bom, agora vamos ver como a gente continua essas derivas com a Milena. Olá, bom dia a todas e todos. Primeiramente, eu queria muito agradecer ao convite de estar aqui no Colóquio de Cinema e Filosofia e agradecer em especial ao Sebastian pelo convite. Para mim é uma honra e, ao mesmo tempo, um grande desafio estar na presença de duas grandes referências para mim. Até em conversas privadas com o Sebastian, eu falei que eu não me sentia autorizada de falar primeiro antes de Tatiana e de Temile, porque Tatiana é uma referência para nós, cineastas negras, aqui no Brasil, porque é uma grande pesquisadora, professora e curadora. Então, muitas das suas pesquisas alimentam os nossos olhares, alimentam as nossas retinas para que a gente possa desenvolver os nossos projetos, as nossas pesquisas, os nossos filmes. E a Tenille é uma grande poeta, uma grande cineasta também, uma referência que fez um dos filmes mais bonitos que eu assisti, em homenagem ao seu Matheus Aleluia. Então, para mim é um desafio de verdadeiramente estar aqui. Eu estou com o coração acelerado, mas espero de alguma forma contribuir um pouco para a conversa e para o diálogo. Queria pedir desculpas também, porque aqui onde eu moro está chovendo muito, então provavelmente a minha internet vai oscilar, em algum momento talvez eu congele, mas eu vou tentar continuar. Sebastião, eu fiz uma apresentaçãozinha bem simples, eu queria saber se eu consigo compartilhar o PDF, se está liberado, se eu consigo. Consigo, né? Seu áudio está fechado para mim. Carolina, ¿cierto que los invitados tienen ahí derecho a compartir, digo, en el sistema? Sim, podem compartilhar pantalla. Ótimo. Antes, enfim, eu achei incrível ouvir a Tatiana e a Tenille. Eu fiz uma apresentação simples porque eu fiquei pensando, porque como o meu processo de pesquisa ele está muito atrelado à feitura dos meus projetos autorais, eu fiz uma apresentação um pouco falando de cada um desses projetos. E fazendo essa costura, né? E a Tatiana, como ela bem disse, acho que ela sintetizou de uma maneira muito bonita, porque de fato os meus filmes eles têm uma relação muito grande, né? Tem um desejo muito grande da fricção entre o passado e presente. Isso é uma tônica nos meus projetos e é uma tônica que ela vem a cada novo projeto, a cada nova pesquisa, isso vem se delineando e tomando cada vez mais contorno. Então, eu pensei em falar a partir desses projetos aos quais eu tenho desenvolvido. Alguns deles eu posso depois até disponibilizar o link, porque eles estão na rede, alguns até com legenda, então tem uma facilitação. Os que não tiverem disponível na rede, depois, se alguém tiver interesse, eu posso compartilhar também. E aí eu pensei em passear um pouco a partir deles. E não consigo falar um pouco desse processo sem antes falar um pouco da minha breve. Dar uma breve trajetória, porque eu acho que é muito importante falar também de onde eu estou partindo, de onde eu parti. Bom, estou compartilhando aqui a tela, depois vocês me confirmam se vocês estão conseguindo ver. Dá para ver? Maravilha, tá Sim. bom. Bom, eu não consigo. Tem uma frase, e foi, achei muito bonito como a gente está numa sinergia, né? A Tenille falou, citou Ailton Krenak. E ele tem uma frase que eu ouvi certa vez numa palestra dele, que eu anotei para mim, que eu acho muito bonita, que eu vou ler, que está aqui no meu caderninho, que ele diz: você não pode se esquecer de onde você é e nem de onde você veio, porque assim você sabe quem você é e para onde você vai. E eu lembrei dessa frase que a Tenille citou, o Krenak, e todos os lugares, quando eu vou falar um pouco da minha pesquisa ou da minha trajetória, para mim é muito importante falar de onde eu parto. Então, eu sou Milena, me chamo Milena. Eu sou oriunda da Baixada Fluminense, da periferia aqui do Rio de Janeiro, mais precisamente
de uma cidade chamada Nova Iguaçu. Provavelmente, né, quem não seja do Rio não conhece bem, mas é na periferia do Rio. E eu sou oriunda desse projeto, que é um ponto de cultura que foi transformador, não só na minha vida, mas na vida de inúmeros cineastas negros, brasileiros, cariocas especificamente, como eu, Yasmin Tainá e vários outros realizadores que hoje estão produzindo e pensando cinema, e pesquisando cinema. Então, meu lugar de origem, meu primeiro chão no cinema é esse ponto de cultura, que é a Escola Livre de Cinema de Nova Iguaçu, que foi um ponto de cultura e um projeto idealizado por esse ser, por esse ancestral do futuro, que é o Gilberto Gil, que para mim é o meu eterno ministro da cultura. Na minha percepção, o Gil é um ministro desse plano e de outros planos. Quem é do Candomblé vai entender o que eu estou querendo dizer. E não tem como falar de mim, da minha pesquisa, da minha trajetória sem citar essa pessoa, porque se não fosse Gilberto Gil, se não fosse ele idealizar esse projeto, eu vou tentar explicar brevemente, pode deixar que eu estou atenta aqui ao horário, mas os Pontos de Cultura foi uma política pública que Gilberto Gil idealizou no período que ele foi ministro da Cultura, entre 2003 e 2008. Ele foi ministro do presidente Lula, nosso atual presidente Lula, e dentro dessa gestão dele enquanto ministro, ele idealizou um projeto muito importante, que ia para os Brasis, né, para o Brasil mais profundo, que eram formações, eram escolas, pontos de formação, voltados para as mais variadas linguagens do campo das artes. Então, tinham pontos de cultura voltado mais para a linguagem das artes visuais, cinema, música e por aí vai. E quando o Gil assume, enquanto ministro, surge uma Escola Livre de Cinema de Nova Iguaçu, na minha quebrada. Quebrada é uma expressão, é uma gíria que a gente usa aqui no Rio, que é na minha periferia, né? Surge essa escola e eu sou muito grata. Eu não seria o que eu sou e eu não estaria aqui hoje falando na presença de Tatiana, de Tenille, de Sebastian, se não fosse essa pessoa, se não fosse esse homem. Então, eu sou muito grata e para mim é muito importante falar e marcar, né, de onde eu parto. Bom, vou falar um pouquinho dos projetos autorais, porque eles estão muito ligados. Eu tenho uma formação bem transdisciplinar, né, que tem uma ligação com artes visuais, cinema e antropologia. Artes visuais também, no minha formação, esses três campos se deu a políticas do Estado, né, do governo. Eu fui bolsista numa universidade, né, então eu sou fruto, de fato, de um projeto de um país que sonhou pessoas como eu, né, que sonhou com pessoas que mudassem, né, na verdade, esse desenho é tão desigual, né, de um acesso à educação e à cultura. Cultura todos nós temos, né, sempre tivemos, mas eu digo o acesso a uma formação, né, o acesso de fato a que pudéssemos estar em lugares, né, de uma disputa, de uma narrativa, porque o cinema, as artes visuais são linguagens que sempre foram majoritariamente, né, produzidas por pessoas brancas. E na gestão, nessa gestão, nesse desenho que eu apresento um pouco, né, contextualizando esse desenho de país que eu sou filha, né, que eu sou fruto, a gente teve essa grande mudança, né, dentro do corpo discente, né, dos alunos, falando assim, tentando explicar um pouco porque eu estou falando em português, mas dentro do corpo de alunos das universidades brasileiras, das escolas de artes visuais e por aí vai. Então, eu tenho uma formação bem transdisciplinar, né, entre cinema, artes visuais e antropologia. E, enfim, geralmente eu tenho escrito isso, eu tenho pensado muito isso nas minhas pesquisas de cinema. Minha formação, o meu mestrado é em antropologia também, mas é um mestrado transdisciplinar, porque eu sou formada em antropologia, e o meu mestrado atual na UF é transdisciplinar entre antropologia e cinema. E eu tenho pensado muito nas minhas escritas e pesquisas em torno do cinema, pensando essa dimensão, uma dimensão do cinema oferenda, que é algo que eu tenho pesquisado e tenho escrito muito a partir dos meus processos de pesquisa, porque eu entendo e eu percebo os meus filmes como uma oferenda a essa constelação desses ancestrais do futuro que me orbitam e que me constituíram enquanto mulher, enquanto artista, enquanto cineasta. Esse filme é uma homenagem a Bispo do Rosário. Bispo do Rosário foi um ser e é um ser muito importante na minha vida, que ele chega por intermédio de também uma formação que eu fiz enquanto bolsista.
porque aqui no Rio de Janeiro a gente tem uma escola chamada Escola de Artes Visuais do Parque Lage, e também na gestão, né, do Lula, no final da minha adolescência, uma parceria entre governo do estado e governo federal, essa escola abre uma política de bolsas. Uma política de bolsas que começa ali num processo de um enegrecimento desse lugar, né, que hoje em dia desemboca em vários artistas visuais negros super importantes, né, como Yuri Cruz, como vários outros artistas, né, que estão hoje em dia num reconhecimento, Maxwell Alexandre, enfim, muitos desses artistas passaram por essa escola e por esse programa de bolsas, né. Então, o Bispo do Rosário, eu tenho o meu primeiro contato no Bispo do, com o Bispo do Rosário, com esse artista negro sergipano, nessa escola de artes visuais, dentro de um programa, de uma política, né, de bolsas, que foi propiciada para mim e para vários outros artistas negros e periféricos. E o Bispo do Rosário, quando ele me chega, é arrebatador esse primeiro encontro com ele, porque pela primeira vez, em inúmeras aulas de artes visuais, eu me deparo com um artista que se parece comigo, com um artista que tem uma produção que parte do que ele encontra, do que é possível, do que é acessível dentro do seu entorno, né? Vou contextualizar bem brevemente, vou ficar aqui atenta ao tempo. O Bispo do Rosário é um artista que viveu mais de 50 anos dentro de uma instituição psiquiátrica aqui no Rio de Janeiro, chamada Colônia Juliano Moreira, num espaço que eu também estudei, que eu também trabalhei, melhor dizendo, e também estudei, né? Porque trabalhar na colônia também é um grande aprendizado, um grande estudo. E por conta do meu estudo dentro do Parque Lage, do meu amor, né, da relação que eu crio com o universo, com a produção do Bispo, eu recebo um convite para trabalhar no Museu Bispo do Rosário e lá permaneço durante 3 anos e meio, trabalhando no departamento de produção e também de pesquisa. E é dentro desse processo contínuo e diário com a produção do Bispo, com o acervo do Bispo, com toda a coleção, com toda a produção do Bispo e vivendo num território que o Bispo viveu e produziu boa parte do seu acervo, que eu entendo que eu preciso, de fato, fazer algo, né? De alguma forma, oferendar a esse grande ancestral, a essa grande figura, de alguma maneira, é uma forma de retribuir o tanto que ele me deu e me dá, desde que eu o encontrei, desde que eu me aproximei pela primeira vez da sua produção e do seu pensamento, né? E por conta dessa imersão na colônia Juliano Moreira, convivendo com ex-internos, né, que conheceram o Bispo, com psicólogos, psiquiatras que também conviveram, que também conheceram o Bispo, e lidando ali diariamente com toda a sua produção, e lidando e acessando a reserva técnica, né, manuseando, junto, claro, uma equipe de museologia, todo o seu acervo, todas as suas obras de arte, também trabalhando na montagem de inúmeras exposições dentro do museu e fora do Museu Bispo do Rosário também. E é importante frisar, né, que o Museu Bispo do Rosário é um museu que ele fica fora de um eixo central da cidade do Rio de Janeiro. Ele fica numa cidade, num bairro que a gente chama aqui, né, no Rio de Janeiro, Taquara. É um bairro bem afastado, é um bairro da Zona Oeste do Rio de Janeiro, e era um bairro que no período, né, que a colônia foi concebida e foi pensada, né, enquanto um manicômio, né, enquanto um depósito de pessoas aos quais eram indesejáveis para a sociedade. É importante frisar também quanto a colônia Juliano Moreira até hoje, claro que ela não existe mais no sistema manicomial como nos anos em que Bispo do Rosário viveu. Hoje a gente tem várias unidades de atendimento, como CAPS, CAPSI, que é a unidade infantil, CAPS-AD, enfim, todas as nomenclaturas, né, que eu não vou me adensar agora e explicar agora, mas ainda hoje, quando se chega na colônia Juliano Moreira, onde o Museu Bispo do Rosário está abrigado, ainda hoje a colônia Juliano Moreira é uma instituição que tem cor, né? Uma das primeiras coisas que me chocou quando eu chego na colônia Juliano Moreira é não só ter me identificado com o Bispo enquanto um artista negro, enquanto aluna, né? Anos atrás no Parque Lage, que eu vi pela primeira vez um artista dentro de inúmeras aulas que eu tive, que eu só vi artistas brancos, né, sendo apresentados pelos professores e enaltecidos pelos professores como os grandes referenciais da arte contemporânea, quando eu chego na colônia eu vejo mais uma vez os manicômios aqui no Brasil, eles também têm uma cor, né? Então isso é algo muito importante de ser pensado. E
a partir dessa relação com a obra do bispo, eu começo a pesquisar não só para pensar as exposições e contribuir junto ao Museu Bispo do Rosário nos projetos, mas eu começo a fazer uma pesquisa paralela para a realização de um filme que eu entendo que é uma oferenda, de um filme que eu entendo como um gesto, né, de reverência a esse grande ancestral que é Bispo do Rosário. E eu tenho, e sempre quando eu falo dos meus projetos, né, a Tatiana citou muito bem que tem essa relação entre passado e presente, eu entendia que para fazer e pensar o filme do Bispo, para mim era muito importante mergulhar nos arquivos. Para mim era muito importante, de alguma forma, me aproximar minimamente para além da produção do Bispo, mas também de entender como era esse Bispo, o que pensava esse Bispo em vida. E eu me deparo com um problema muito grave, né? Que é um problema que nós, pesquisadores negras e negros e negras, a gente se depara muito, que é o desafio que a gente encontra da ausência, né? Das nossas presenças nos arquivos. E o Bispo, né, um material que era muito importante para a realização desse projeto, era uma entrevista que o Bispo deu e que, de fato, eu usei para a feitura do projeto, do roteiro, mas que eu não encontrei, encontrei ela uma péssima qualidade. E eu faço contato, né, com a TV Bandeirantes pedindo esse material no, na resolução possível que eles tivessem, e descubro, não é a primeira vez, né, porque eu também trabalho como pesquisadora para realizadores, né, para cineastas, trabalho em arquivos também, e nesse período eu me deparo com a perda desse material, né? A TV Bandeirantes não tinha mais esse material, a TV Bandeirantes, explicando um pouco, é uma importante, uma das importantes emissoras também aqui no Brasil, emissoras de televisão, e a pessoa responsável pelo departamento de pesquisa, de acervo, me confidencia que esses arquivos, eles eram descartados, porque novos programas precisavam ser gravados, e eles eram gravados em cima das fitas que eram utilizadas e dos programas que eram veiculados anteriormente. E esse programa Videocartas é uma entrevista linda do Bispo. O Bispo em vida, ele já reconhecido pela arte contemporânea, ele adornado do seu fardão, né, uma das principais obras dele, né, tanto o fardão que vem a inscrição Eu Vim, né, que é ele dizendo quando ele chega ao mundo, mas também ele vestido com o manto da Anunciação, da apresentação, que é uma das principais obras. E esse material ele é riquíssimo porque é um material que... o Gabeira, né, que é um jornalista brasileiro, ele entrevista o bispo de uma maneira muito respeitosa, entendendo a grandiosidade que o bispo abrigava dentro do seu pensamento, dentro da sua concepção, né, da construção daquela coleção, e a maneira que eu encontro de alguma forma de me relacionar com esse arquivo, de respeitar e de trazer de alguma forma esse arquivo impossível, né, de ser veiculado, porque estava numa condição péssima, e que a TV não tinha mais esse arquivo, foi transcrevendo algumas falas que o bispo dizia para o Gabeira quando ele perguntava do seu processo de criação. Então, eu faço um filme, né, e eu vou para a cidade do bispo, para Japaratuba, para fazer essa pesquisa. Fico na cidade do Bispo durante quase 2 meses para a realização desse projeto. Converso com pessoas da cidade do Bispo. Vou até o Quilombo, onde oralmente me é confidenciado pelas mais velhas da cidade, né, de Japaratuba, que o Bispo é originário, na verdade, de um quilombo, que se chama Quilombo da Muçuca. Então, foi um projeto de muita imersão e de me relacionar com as lacunas também, né, e com esse fragmento que infelizmente a gente lida quando a gente se reporta e se relaciona aos arquivos, porque arquivos do bispo a gente tem, mas esse era o arquivo que eu achava que o bispo era mais respeitado, que ele era tratado de acordo com a grandiosidade que ele abrigava em si. Porque a gente tem um outro projeto, um outro filme, que é de um cineasta que eu respeito muito, que é do Hugo Denizar, mas que o bispo não estava representado com a grandeza que eu via e que a minha geração e que muitos de nós, artistas e pesquisadores negros, o vemos, né? Então, aqui é um frame desse projeto, desse programa Videocartas, numa qualidade péssima, e eu ainda tratei um pouco a imagem para que vocês conseguissem ver minimamente. Então, é o bispo vestido, adornado, né, da sua principal obra, que é o manto da apresentação, e andando pelo pavilhão que ele, na verdade, transformou num grande ateliê, né, que o bispo foi um grande revolucionário e quebrou completamente os paradigmas ali que eram colocados
dentro dessa dimensão manicomial, né? Porque o bispo, o ateliê dele, ele ocupou todo o pavilhão Ulisses Viana, todas as celas, deixou essas celas todas abertas e produzia diariamente, compulsivamente, né? Porque ele dizia que, na verdade, a missão dele, a relação dele era uma missão muito espiritual, né? Que ele lidava com essa dimensão do sagrado, que produzir essa coleção, né? Essa arte que para ele era muito cara, era uma missão que ele tinha recebido de um plano divino. E numa relação muito espiritual, né? A produção do bispo tem muito uma ligação com a sua espiritualidade e com as suas crenças, né? Então, eu vou passar agora mais acelerada, porque eu estou aqui olhando o tempo e já estou com o tempo quase um pouquinho estourado. Camelôs é um filme também que eu lido com materiais de arquivo, agora de uma maneira mais concreta. Camelôs, por isso que eu citei também a frase do Ailton Krenak no início, porque eu costumo dizer que os camelôs foram o meu primeiro cinema, né? Eu sou da periferia do Rio e eu sempre peguei inúmeras baldeações com a minha avó e com a minha mãe para ir para a cidade, para conseguir chegar até o centro do Rio. E eu sempre via a apresentação dos camelôs, né? Eu chamo de apresentações porque, na minha concepção, a maneira que eles vendem, eu não sei como que eu traduzo camelôs, como que eu explico camelôs no espanhol, mas camelôs são vendedores ambulantes de rua e que vendem suas mercadorias, mas aqui no Rio de Janeiro, especialmente, eles têm uma performance quase que teatral de um convencimento de possíveis compradores, né? Então, tem todo um flerte e uma performance teatral de um convencimento, de um encantamento. E eu lembro do quanto, para mim, era encantador ver as performances, ver os truques. Alguns faziam até truques de mágica. E aquilo, para mim, foi meu primeiro cinema, né? Eu frequento as salas de cinema muito tardiamente, né? Isso era uma coisa muito inacessível para minha família. Essa dimensão do passado, essa fricção do passado e o presente também tem muito uma ligação com a minha biografia, porque na minha própria família eu tenho pouquíssimos registros fotográficos, então câmera de fotografia, câmera de vídeo, então nunca nem tivemos na minha casa, na minha família. E cinema era algo muito inacessível para mim. Então, quando eu ia, pegava trem e baldeações com a minha avó, o meu grande cinema era os camelôs da cidade do Rio de Janeiro, os camelôs do trem, os camelôs dos ônibus. E esse filme é uma oferenda, né? Por eles terem me ofertado tanto, por terem sido meu primeiro cinema. E esse filme ele se desenvolve, eu mergulho, né? Eu passo aí para os arquivos da cidade do Rio de Janeiro, em especial o Arquivo Nacional, que é um arquivo muito importante aqui da cidade do Rio. E dentro do Arquivo Nacional eu começo a... Na verdade, esse projeto ele se desenha dentro dos arquivos, porque eu queria entender como que os camelôs eles eram representados nas imagens de arquivo. Porque eu queria fazer uma homenagem, mas eu queria entender como iconograficamente eles foram fotografados, eles foram representados. E, para minha surpresa, muitos desses camelôs, eles eram, ainda hoje né? Mas hoje, no contexto aqui na cidade do Rio de Janeiro, isso teve um certo avanço, mas ainda a gente tem muitos retrocessos, muita violência, né, por parte da cidade e do governo contra esses trabalhadores. Mas esses trabalhadores sempre foram marginalizados, sempre foram apresentados, né, e representados pelos jornais, pelos periódicos, como um grande problema da nossa cidade. Não entendendo que, na verdade, esse lugar, né, de estar à margem, de não ter um trabalho digno, né, de não ter acesso a um trabalho com carteira assinada, com seus direitos trabalhistas, na verdade, é uma ressonância, né, desse nosso contexto colonial. E uma outra coisa que para mim foi muito impactante, assim como foi impactante para mim chegar na colônia Juliano Moreira e ver inúmeras pessoas parecidas comigo, ou seja, negras, é que quando eu me deparo com esses arquivos, eu vejo só pessoas negras nessa função de camelôs. E uma violência muito grave, muito grande do Estado, com repreensões, violências físicas, apreensão de mercadorias desses trabalhadores. E eu, a partir, vou fazendo um paralelo, né, entre as imagens de arquivo e vou também para as ruas. Então, tem dias que eu estou nos arquivos e fico o dia inteiro, semanas nos arquivos, e eu entendo que eu não poderia fazer só esse filme como um filme baseado nos arquivos, que eu precisava ir para as ruas e ouvir e buscar esses camelôs da minha infância, né, esses camelôs que povoaram, que foram o meu primeiro cinema. Então, esse filme é uma costura, né, entre as imagens de arquivo, e boa parte das imagens de arquivo
e constituem esse filme é de um periódico muito importante que a gente teve aqui no Brasil, que é o jornal Correio da Manhã. É, então, eu faço essa costura entre as imagens de arquivo e os camelôs do tempo presente. Então, aqui são algumas imagens que eu uso no filme. E eu consigo encontrar um personagem que é muito importante para mim, que a gente é amigo até hoje, que é o Sérgio, e que é um camelô da Baixada Fluminense, assim como eu, é da, né, dos Nova Iguaçu, e que ele é esse grande protagonista do filme, que ele é esse grande rei, né, camelô, que ele é um camelô que ele se assemelha muito ao camelô dos camelôs da minha infância. Então, esse filme é uma homenagem também a esse... ao Sérgio, tem vários outros personagens camelôs também, mas é uma tentativa de um gesto, né? Vou correr um pouquinho porque eu sei que o tempo já está bem apertado. É, Guardião dos Caminhos é um outro projeto que ele também é um filme oferenda, é um filme, vou tentar contextualizar um pouco, né? Eu tenho um vínculo muito forte com o candomblé, eu sou uma mulher candomblecista, eu não sei como traduzir isso no espanhol, mas candomblé é uma religião afro-brasileira, é uma religião que tem inúmeras nações, né? Tem toda uma complexidade, mas a tradição, a qual eu sou vinculada, é a tradição Queto. E no Queto a gente reverencia os orixás, né? Cada nação tem a sua própria forma de nomear as suas divindades, mas eu sou vinculada ao candomblé desde o final da minha adolescência e eu sempre tive um desejo de homenagear e de oferendar de alguma forma aos orixás que tanto me ensinaram e é esse lugar tão sagrado para mim, que é o candomblé, que tanto me politizou também, fazer algum gesto em homenagem aos orixás. Eu não podia começar essa homenagem, né, essa série de homenagens, que não por intermédio de Exu, que é o grande mensageiro, né, a gente não chega a nenhum orixá senão por intermédio dele. Esse projeto era um projeto antigo que eu tinha desejo de realizar desde a Escola Livre de Cinema de Nova Iguaçu, mas rodar em película era muito custoso, né? Era muito caro, porque quando eu Nova Iguaçu, a gente não trabalhava mais e muito num desejo de trabalhar com a película, não gratuitamente, só por querer trabalhar em película, mas sim porque eu entendia que a textura da película, a textura, a forma de se relacionar com o Super 8, com a película, era uma maneira que... Vou até botar uma imagem aqui do lado para vocês entenderem o que eu quero dizer, porque ela imprimia bem essa fricção entre o passado e presente, né? A gente está vendo essa figura mítica, que é um grande amigo, né, que está fazendo esse papel, é um amigo do mesmo guerreiro que eu, e que é consagrado a Exu Orixá, que é o Juliano Viana, e a gente está vendo um ônibus carioca, né, passando. Carioca é uma estação de metrô, uma parte do centro do Rio. A gente está vendo esse ônibus passando, ou seja, essa dimensão do presente, do agora, da modernidade, mas ao mesmo tempo vendo Juliano, que é um ator, que é um coreógrafo, que é um bailarino, dando forma, né, dando contorno a essa figura mítica, essa figura sagrada de Exu Orixá. Então, para a gente é muito importante fazer esse filme, porque para mim, para o Juliano e para todos os amigos que compuseram esse projeto, porque a gente, quando faz esse filme, a gente está na gestão do governo Bolsonaro, na qual muitos dos nossos terreiros estão sendo perseguidos, estão sendo depredados, estão sendo invadidos, e para a gente era muito importante deslocar Exu para o seu lugar, não só não deslocar porque ele não precisa desse nosso movimento, ele está, ele é, mas para mim era muito importante colocar Exu nesse espaço público, né? No momento de um retrocesso muito grande, inclusive na cidade do Rio de Janeiro, porque a gente tinha como prefeito um bispo da Igreja Universal, de uma igreja muito conservadora, e uma igreja, uma das principais igrejas que perseguem pessoas que são vinculadas a essa religião, a essa manifestação de fé, que é o candomblé. Então, esse filme tem esse desejo também político, né? De deslocar, de materializar essa figura mitológica para esse espaço urbano, né? No contexto de tanta intolerância e racismo religioso que a gente viveu. De um lado do Atlântico, é o filme que a Tatiana citou, que é um filme também oferenda, mas oferenda a um cineasta vivo, que é um cineasta que é uma grande referência para mim, que foi e é um grande mestre, e que eu tive acesso
graças ao Encontro de Cinema Negro Zózimo Bubu, que é um não é um festival, é um encontro, mas tentando explicar para quem não é do Brasil e porque eu também não falo espanhol, o Encontro de Cinema Negro ele tem um formato parecido com o Festival de Cinema, mas ele não se chama festival porque o desejo do Zózimo, né, do idealizador desse projeto, desse encontro, é que a gente não competisse entre nós, mas que a gente se encontrasse, trocasse as nossas pesquisas, as nossas filmografias. Então, o Encontro de Cinema Negro Zózimo Bubu traz, em 2018, um cineasta que eu já admirava e que eu posso conhecê-lo pessoalmente, que é o Christopher Harris, e ele faz inúmeras imersões com a gente aqui no Rio de Janeiro, apresentando sua filmografia, sua pesquisa, e para mim foi um grande divisor de águas, porque é um realizador afro-americano que trabalha com cinema experimental, que trabalha também com imagens de arquivo, e quando eu idealizo esse projeto, não tive como não pensar em homenagear, pode deixar, mais 5 minutinhos. Não tem como não pensar em homenagear o Christopher Harris, né, que alimentou tanto a minha produção e a minha pesquisa. E é um filme que eu uso muito imagens de arquivo e também imagens de arquivo sonoro. Eu gosto muito de chamar de vozes presenças, que é a Lélia Gonzalez, né? Por que eu boto aqui vozes presenças? Porque eu uso imagens de arquivo de diferentes tempos, né, dessa cidade do Rio de Janeiro e desse Atlântico, mas também uso arquivos sonoros, né, com vozes presenças de Lélia Gonzalez, que é uma importante antropóloga, que é uma grande referência para mim, Beatriz Nascimento, já pela Tatiane, pela Temile, e Grada Quilomba. Aqui correndo, desculpa, porque eu acabei me alongando muito lá no início. Mãe Celina de Xangô é minha mãe de santo, né? E eu faço essa homenagem, essa reverência e essa oferenda a essa grande matriarca e essa grande Iá. Então é um filme de 2021 que eu também faço muito uso a imagem de arquivo, né? Eu trabalho com materiais de arquivo do Iere Ferreira, que é um fotógrafo que foi muito amigo do Zózimo, e grande parte das nossas memórias do Encontro de Cinema Negro e do Zózimo foram captadas pelo Iere Ferreira. E também trabalho com algumas imagens de arquivo do Januário Garcia, que foi um grande intelectual, um grande fotógrafo, um grande pensador aqui da cidade do Rio de Janeiro, e no período, né, na ocasião, ele estava vivo, então eu tive uma grande interlocução com ele para poder ter acesso a essas imagens de arquivo, né, imagens de arquivo que tivessem relação com a minha orixá, com a minha mãe de santo. E tem uma imagem, essa imagem para mim ela é muito emblemática, porque é do set de filmagem. Mãe Celina de Xangô foi muito amiga do Zózimo Bubu. Resgatando um pouquinho, o Zózimo Bubu é o idealizador do Encontro de Cinema Negro Zózimo Bubu, que eu estava falando agora há pouco, ao qual eu conheci o Christopher Harris, o cineasta. E essa imagem, para mim, ela é muito emblemática, porque ela é do set de filmagem. É um momento de pausa, que eu estou conversando com a Celina, explicando para ela para que caminhos que a gente pode ir, né? Porque é um filme também, ele é híbrido, então ele tem elementos da ficção e do documentário. Então, nesse momento, a gente está entrevistando, a gente faz uma surpresa para ela. Eu organizo essas imagens de arquivo do Iere e do Januário. Os dois são próximos de Mãe Celina. Projetos que ela idealizou junto ao Zózimo Bubu, em parceria com o Zózimo Bubu. E nesse momento eu estou conversando com ela, eu estou explicando o que que a gente vai fazer nas próximas cenas, e eu acho que é uma triangulação muito bonita dessa imagem, né? Porque o Zózimo Bubu, que é esse grande ancestral do futuro, né? Que é essa referência muito forte, muito importante para mim, assim como Gilberto Gil, eu como uma eterna ali aprendiz entre esses dois, e minha mãe de santo, que é a mãe Celina de Xangô. E o último projeto, eu não vou apresentar os outros, mas é um projeto que foi a realização de um sonho, porque a minha família toda é oriunda da Bahia, e infelizmente eu não nasci na Bahia, eu nasci na periferia do Rio, e é um projeto que pela primeira vez eu consigo ir para a Bahia. Então, foi uma residência artística que eu fiz no Goethe Institute. Eu ganhei uma custo muito simbólica e eu consigo fazer um filme em homenagem ao Orixá, mais um filme oferenda, né? Em oferenda ao Orixá Ossã, e eu posso fazer um paralelo entre essas duas grandes matriarcas, que é a minha mãe de santo, Mãe Celina de Xangô, e Ebome Cissi de Oxalá, que é uma grande referência, é uma grande Iá,
que muito me ensinou e muito me ensina. Então, é o primeiro gesto que eu posso fazer entre esse eixo Rio e Bahia, né? Então, é um filme que eu tenho muito carinho, e aqui eu trago o frame delas duas, que são essas duas grandes matriarcas e essas duas grandes referências para mim no campo espiritual, político e afetivo. Bom, tinha que falar de outros projetos. É bom a gente parar aqui para também ouvir vocês. Queria agradecer e pedir desculpas por eu ter me alongado. Eu acabei, enfim, me animando um pouco falando do bispo e da colônia, mas é um pouco por aí. Obrigado, Milena. É sempre muito bom e bom, curioso por ver esse último filme teu. Eu vou fazer um apanhado em espanhol, uma síntese para o pessoal escutar, e daí a gente abre a conversa. Então, um pouco como para, digamos, reunir algumas ideias que me parece que são muito potentes, que han compartido aqui, digamos, ¿no? Tatiana, Tenili y Milena, me parece que hay, digamos, ciertamente una singularidad, ¿no? En cómo estas cosmopolíticas, cosmopoéticas de la imagen pueden operar desde una perspectiva freudiaspórica. Y creo que aparece esa idea, ¿no? De una cosmopoética quilombola, ¿no? O palenquera, para decirlo en español. También esa cosmopolítica o cosmopoética cabocla, ¿no? Que digamos es un término que no tiene traducción, pero que tendría que ver, como dice pues un antropólogo brasileño que se llama Marcio Goldman, un contramestizaje, ¿no? Entre matrices de pensamiento amerindias, africanas y también, digamos, algunas herencias europeas blancas. Y cómo, digamos, pues por un lado, esta disposición quilombola palenquera tendría que ver con procesos de desposesión, ¿no? Y que todos comparten esa dimensión fugitiva, y cómo pues lo caboclo tendría que ver con operaciones de frontera, con principios de variación, con la evaporación de las formas, la transformación de las fuerzas, o como nos decía Tenili, pues esa iconografía de lo invisible, y digamos pues este verbo tan potente que también lo comparto con Tenili de y margear, ¿no? Digamos como un neologismo entre margen e imagen. Y creo pues que de manera muy explícita Milena pues nos trae esta idea de un cine ofrenda, ¿no? Y también fue como muy potente, digamos, esta idea que nos compartía Tatiana de cuerpo, y digamos esas afro grafías, ¿no? De los cuerpos y cómo pues Milena pone en escena, digamos, al narrar, digamos, todo su percurso de creación, esta disposición de estas de estos cuerpos afrográficos y sobre todo pues en la idea de cine ofrenda, cómo digamos el cine se vuelve ese lugar para aperturas espirituales, ¿no? Me parece que digamos ayer, como para ir generando ciertas conexiones con lo que ayer se conversó. Sí, ayer sí, por un lado, con Roberto Romero y Ana Bass, digamos, se hablaba de hacer un cine para y con la tierra, ¿no? Me parece muy lindo, pues, esta disposición de Milena, ¿no? De hacer un cine con y para los orishás, ¿no? Y con y para los caboclos, ¿no? Con Tenili y con y para los quilombos, ¿no? Con Tatiana. Entonces, bueno, creo que hay ahí, digamos, un caldo muy potente, ¿eh? Para conversar y para seguir pensando todas estas posibilidades. Y creo que, bueno, podemos conversar a partir de ello. Então, super obrigado, né, para as três. Adorei escutá-las e acho que, assim, né, no encontro com o que está sendo o evento, acho que é muito rico, digamos, essas disposições que vocês trazem, né, e que também acho, para além, né, de uma suposta fronteira da língua, acho muito importante fazer circular essas coisas, né, para além do Brasil. Né? E que acho que é ali uma força de pensamento entre imagens, né? No cinema, muito forte. Então, não sei se há perguntas para nossas invitadas.
que quieran hacerles. Ou Posso comentários. fazer um comentário enquanto o pessoal se anima para as perguntas? Sim. Depois aqui o Morris que quer fazer uma pergunta, mas fala, Tatiana. Ah, sim. Não, muito. Pode fazer. Depois eu faço, então, o comentário. Eu penso que Tatiana, primeiro, e depois já posso eu fazer um comentário. Muito rápido. Obrigada. Gracias, Manuel. Porque, te ouvindo falar, Sebastian, e ouvindo, obviamente, Tenille e Milena, assim, fico pensando nessa dimensão, na cosmopoética, como também uma formulação de uma ética dessas imagens, né? Nesse sentido de uma localização, do que essas imagens mobilizam e a partir de onde elas surgem, né? Como algo que se interpõe a uma dinâmica histórica de percepção das imagens, ou das imagens sobre pessoas negras, ou do próprio modo de se produzir, se perceber, se articular imagens, assim. Me pareceu muito forte, assim, essa dimensão ética articulada tanto por Tenille quanto por Milena também. Sim, acho que tem ali uma ética da existência, não só desses corpos negros, caboclos, mas também do corpo das próprias imagens, né? Morris, escuchamos. Sí, muchas gracias. Bueno, de entrada pido disculpas si hay mucho ruido, pero estoy en una oficina. Y digamos, muy interesante lo que dice Tatiana acerca de preponderar el tema de la ética de las imágenes. A mí también me interesa muchísimo profundizar en esta idea de los modos de producir. Cómo hay una forma distinta de producir, no solo desde la identidad y desde la cosmovisión. Y, digamos, me ha tocado como viajar a diferentes países y sí existe como una red de espacios, de territorios, más que de espacios, en Colombia, en Cuba, donde hay una producción desde esta perspectiva de un modo de producir distinto a un audiovisual, digamos, latinoamericano blanco o distinto. En México también hay como ciertas zonas donde la negritud y la producción se está comenzando a detonar. Entonces, como esta visión que hay desde Brasil, muy cercana a los quilombos y muy cercana a la religión de brasileña como como el candomblé, que es como una referencia, pues digamos, de la cosmovisión, existe esta conexión entre el cine que se está haciendo en Brasil con otros países en Latinoamérica. ¿Ustedes han tenido como estas cruces con Colombia, con Cuba, con México, por ejemplo? Posso, não sei se Tenille e Milena têm algum exemplo, vocês têm? Eu digo, vou dizer de uma experiência a partir da associação, que é a APAM, que não necess... que tá... que é o Instituto. Em função da percepção de semelhanças de contextos, né, históricos, da evidência das semelhanças de contextos históricos entre Brasil e Colômbia, por exemplo. Entendendo que Colômbia é o segundo país com maior população negra na América do Sul. E temos uma escola de formação de lideranças para o audiovisual, para a construção e formulação e circulação de narrativas negras,
E sim, temos vários, e aí tem um festival, o Muica, que, se não me engano, a curadoria e a realização é do Salim Fayad. E a Escola Foco é parceria entre a PAN e Manos Visíveis, que é uma organização de Colômbia liderada pela Paula Moreno, que chegou a ser ministra lá, né? Uma mulher negra também. E Paula nos conta sempre, ela que propôs à PAN essa formação dessa escola. A gente formou a primeira turma agora de 30 pessoas. Paula diz sempre que quando esteve no Brasil recentemente, ficou muito impactada, né, pelas formulações nas artes no geral, no Brasil, nas artes visuais, na literatura, porque ela entrava em livrarias e via muitos livros de intelectuais negros, né, dizendo sobre nossa condição de existência no país e nas diásporas, sobretudo. E aí ela disse, ó, o que está acontecendo no Brasil, que o cinema brasileiro virou o que virou de referência, né? E ela citava sempre um longa-metragem que chegou a ser o indicado do Brasil para o Oscar, dirigido por um homem negro, chamado Marte 1. Mas as conversas eram sempre o Brasil como um país que já estava com uma quantidade de pessoas negras e um volume de filmes muito maior, né, do que na Colômbia, pensando essa comparação. Mas quando fomos conversar com as pessoas realizadoras colombianas, a gente se surpreendeu positivamente com uma quantidade muito significativa de filmes e filmes que dizem de coisas semelhantes, né? E aí, só para encerrar, assim, a PAN tem um festival que chama FIAMB, e aí já vou adiantar, Milena e Tenille, spoiler aqui, que a gente não divulgou ainda a programação. Vamos começar a divulgar a programação na semana que vem. É um festival que ocorre em novembro e dezembro, final de novembro, começo de dezembro. O tema do festival é Transatlanticidade, que é um conceito de Maria Beatriz Nascimento que diz dessa produção de significado e ressignificação de existência da travessia atlântica para as pessoas negras, né? Análogo um pouco à ideia de pensamento aprisionado numa metáfora da Johnny Brand. E aí fomos conversar com realizadores colombianos, assim, e muitas das pessoas tinham feito filmes que formulam muito intensamente essa ideia de transatlanticidade, de recriação ou de invenção de pertencimento. Muito bonita essa surpresa que a gente teve, e nós estamos trazendo esses filmes para o Brasil, porque a gente entende que esses filmes podem ter boas ressonâncias por aqui. E um outro exemplo são realizadores caribenhos, que tratam muito, assim como a literatura caribenha, que trata dessa experiência com o mar, com as águas, com o trânsito e com a invenção de si, atravessada, sim, por uma cosmopoética que tem a ver com experiências filosófico-religiosas africanas, né? Tanto em Cuba, e a gente tem uma cineasta brasileira que faz essa conexão de uma maneira muito mais evidente, que é a Everlane Moraes, mas a gente tem cineastas antilhanos, de Guadalupe, e que produzem filmes extraordinariamente semelhantes a uma vivência, ou que a gente pode encontrar muitos pontos de interseção. Tem um festival em Guadalupe chamado Diasporama, né, que tem muito. E também vi recentemente filmes do Haiti, que também nos provoca assim sensações de semelhança, assim, me parece. Sobretudo nessa relação de uma atualização da experiência diaspórica, e essa questão do tempo, que não é o tempo do progresso linear, para dizer dessa experiência. Enfim, não conheço, sei que no México tem cineastas, por exemplo, em Oaxaca, tem um movimento de pessoas negras em Oaxaca que tem desenvolvido, né,
narrativas importantes, mas é até quero conhecer assim melhor, porque sei que há, né? Mas não conheço. Gracias, Tatiana. No sé si hay más preguntas. Si alguien se anima, y aprovechamos la presencia de las invitadas. A ver. Ah, ok. Digamos, Byron está compartiendo ya de la siguiente charla. Bom, eu queria sim fazer uma pergunta que me interessa muito, que é sobretudo em torno, né, dessa disposição mais do que religiosa, né, espiritual, né, que convocaria esses cinemas, né, esses cinemas, digamos, afrodiaspóricos, né, entre o quilombo, o caboclo e a ofrenda, né? E digamos, como vocês veem, que é algo que eu tenho conversado, né, de modo particular com a Tenille, mas como vocês veem essa disposição de uma certa descolonização, né, da espiritualidade, né, que esses cinemas feitos por cineastas negros, né, põem. Talvez se vocês pudessem comentar um pouco mais, né, Helena, quer falar? Posso falar. Bom, eu... A Tatiana citou uma realizadora que eu admiro muito, né? Que eu acho que ela faz lindamente esse processo também em alguns dos seus filmes e em outros realizadores também, né? Estou citando a Everlane de Moraes. E acho que outros realizadores, inclusive, né, Sebastião é um realizador brasileiro, mas que tem uma relação muito estreita com o Brasil e com seu lindo, o Batalá faz, de alguma forma, esse movimento também. Mas eu acho que essa descolonização, né, da religiosidade, eu acho que é um movimento muito importante, porque por mais que a minha família originariamente seja da Bahia, que é um estado, né, brasileiro, ao qual o candomblé ele tem uma força muito grande, mas ainda assim, pensando, né, nessa referência que é de onde minha família parcialmente descende, né, porque a gente nunca, né, infelizmente, isso foi retirado de nós, a possibilidade de sabermos de fato de onde nos originamos, mas parte do que eu sei da minha história e da história da minha família se inicia na Bahia, e no Rio de Janeiro, na periferia, né, em Nova Iguaçu, se desenha em continuidade, mas é um território, estou falando a partir da minha vivência, e eu até citei um pouco na minha apresentação, né, do quanto as religiões afro-brasileiras são ainda hoje perseguidas, por não posso generalizar, né, porque eu tenho vários amigos, pesquisadores, pessoas, né, que estão em frente, inclusive lutando contra esse tipo de discurso, né, de narrativa, de uma perseguição às religiões afro-brasileiras. E um dos pesquisadores que eu tenho mais respeito, que estudou comigo, inclusive, na PUC, que é o Ronilson Pacheco, que é uma dessas vozes, né, que tem discutido e tem ampliado. O Ronilson Pacheco é um pesquisador, e é um homem negro e religioso, né, ele é cristão. Mas ainda hoje, por mais que a gente tenha figuras, né, de referência como Ronilson Pacheco, que tem proposto um outro discurso, uma outra leitura, da sua própria religião em diálogo, né, com as religiões afro-brasileiras, ainda assim a gente vive um processo de muita perseguição, né? Eu não sei, vou tentar apresentar um pouco o contexto a qual eu origino, né, que é a periferia aqui do Rio de Janeiro. Os terreiros de candomblé diariamente são perseguidos, né, por lideranças religiosas cristãs, né, das mais variadas, porque a gente tem também a religião cristã é muito complexo, né, porque tem várias ramificações, né, mas terreiros de candomblé ainda hoje, claro, a gente teve com a chegada do Lula, com o retorno do Lula, ao governo,
a gente vislumbra uma certa esperança, né? Isso melhorou um pouco porque a gente tinha, frente ao governo, frente à presidência, um presidente que falava em nome de Deus, em nome da família, em nome da tradição, e que perseguia e que tinham discursos completamente racistas contra as comunidades quilombolas, contra as comunidades de terreiro. E com a chegada, com o retorno de Lula ao poder, a gente vislumbra uma certa esperança, mas ainda assim, claro que a gente teve uma melhora, se é que posso chamar de melhora, mas os terreiros continuam sendo perseguidos, né? E aqui no Rio de Janeiro a gente tem uma situação muito delicada, porque os terreiros de candomblé tanto são perseguidos pelas lideranças cristãs, das mais variadas ramificações, né? Porque a gente tem as várias denominações, né, de igrejas, mas a gente tem vivido também uma situação muito delicada e muito complexa com o tráfico. Então, em algumas localidades do Rio de Janeiro, os terreiros de candomblé, os terreiros de umbanda têm sido também apedrejados e perseguidos pelo tráfico. Então, a gente tem uma relação muito difícil, né, com as religiões cristãs e com o tráfico. E eu acredito que quando o Sebastião fala dessa descolonização, né, por intermédio do cinema, eu acho que pesquisas e projetos que se debruçam a pensar a dimensão da religiosidade no campo do cinema é um grande avanço para abrir diálogos, né? Então eu vejo um movimento muito bonito e muito profícuo de realizadores negros que têm se debruçado, realizadores em grande parte, inclusive do candomblé, que têm pensado suas filmografias e suas pesquisas para se debruçarem, né, sobre a religião, entender como que podem trazer essa discussão para o âmbito do cinema, porque o cinema a gente tem a possibilidade de chegar em muitas mais pessoas do que numa pesquisa mais voltada para o âmbito acadêmico. Então, eu tenho visto esse movimento e tenho buscado fazer esse movimento também por intermédio dos meus filmes, né? Então, para mim, é muito difícil. Eu não consigo falar da pesquisa, do meu processo de pesquisa, sem não falar dos filmes, porque eles estão muito atrelados. E esse filme de Exu, por exemplo, foi um filme que, inclusive, está tendo uma circulação muito grande. Recebi convites para apresentar esse filme em escolas na Baixada Fluminense, em escolas em outras periferias. Então, essa discussão do candomblé, né, essa discussão dessas divindades, ela tem sido difundida, né? Esse filme também, Grandes Senhoras, eu recebi convite também, eu tenho parcerias com algumas escolas aqui da Baixada Fluminense e um movimento muito encabeçado por professoras negras de trazer essa discussão, porque aqui no Brasil, prometo que eu já vou encerrar, porque eu comecei a abrir um parênteses muito grande, aqui no Brasil a gente tem uma lei, né, que foi promulgada, Tatiana, me corrija se eu estiver errada, mas se eu não me engano, essa lei ela foi promulgada na gestão Lula, né, nas outras gestões dele, que é uma lei que reivindica que a discussão da religiosidade, né, a discussão da negritude, ela seja implementada no currículo, né? E, infelizmente, isso, eu já trabalhei em escolas e isso, de fato, não acontece como deveria, né? Isso é uma lei, isso foi promulgado. E a gente vê um movimento muito de formiguinha, né? Formiguinha é uma expressão que a gente usa assim de tentar explicar que é um movimento muito solitário às vezes, e muito tímido, e que parte de pesquisadores e professores negros e negras das escolas. Então eu tenho visto, e não tem como falar, né, desse movimento sem enaltecer essas figuras, porque são essas figuras que convidam os realizadores, que convidam esses pesquisadores, esses cineastas, para estarem nas escolas, para pautarem, né? E tem sido um movimento muito bonito que alguns desses professores têm feito de trazer a mitologia africana, né, a mitologia dos orixás, para fazer um contraponto, né, dessa mitologia que é autorizada, né, que é essa mitologia de você estudar a Grécia e os deuses, né, do quanto isso é aceitável, né, em contraponto à mitologia africana, as suas divindades, os seus saberes, o quanto isso é perseguido por um racismo institucional e religioso. Então, esse movimento tem sido muito bonito, e tem acontecido muito, né, e falando sempre, claro, fazendo um reconhecimento da importância da figura desses professores, e também enquanto essas figuras, né, estão hoje formadas, estão nas escolas, levando essa discussão para dentro das escolas, também por conta de um projeto de país, né, que possibilitou que esses corpos pudessem acessar as universidades e pudessem estar hoje como esses, né, como essas figuras de difusão do saber, enfim.
Então, o que eu vejo, né, de pensar um pouco dessa descolonização por intermédio da religiosidade, eu vejo muito a partir dessas práticas, né, de um diálogo entre o cinema e as escolas, né, e o cinema e os terreiros de candomblé, porque muitos dos filmes também, o terreiro de Mãe Celina é um terreiro que ele tem uma ligação muito grande com a comunidade a qual ele está inserida, porque o terreiro de Mãe Celina fica na periferia também, numa cidade aqui no Rio de Janeiro chamada São Gonçalo, e é Lene, um terreiro. Oi? desculpa, mas a gente está estourando o tempo, assim. Ah, perdão, perdão, perdão. Então é um pouco por aí, desculpa, desculpa. Mas acho que deu para entender um pouco. Bueno, no, perdón, sé que hay cuestiones muy interesantes a seguir discutiendo. Después los invito a que conozcan, ¿no?, más el trabajo de Milena, de Tatiana, de Tenili. Y bueno, por ahora, mil gracias. Muy obrigado, Milena, Tatiana, Tenili. Y bueno, los invitamos entonces a la siguiente mesa, que justo la va a estar coordinando Byron, que está ahí, digamos, saludando. Entonces, es eso, súper obrigado. Y bueno, disculpa ahí que el tiempo siempre fica corto, mas después a gente continúa conversando, ¿está bom? Entonces, nos vemos en la siguiente Muchas sala. gracias. Un abrazo. Grande, muchas gracias. Chao, chao. Sim. Gracias. Tchau.